Por volta de 1120 a.C., nas colinas áridas de Zorá, na fronteira da tribo de Dan, onde o sol poente tingia as rochas de um vermelho sangrento como o manto de um profeta caído, o ar pairava pesado com o cheiro de terra ressecada e ervas selvagens queimadas pelo vento inclemente. Você sente o calor abrasador da pedra sob os pés descalços, enquanto o casal estéril, Manoá e sua mulher de rosto marcado pelas lágrimas não vertidas, caminha devagar pela encosta íngreme, os músculos das pernas ardendo com o peso da esterilidade, que os oprime como uma maldição invisível. O suor escorre pela testa dela, salgado e amargo, misturando-se ao pó que sobe em nuvens sufocantes a cada passo hesitante, e em sua mente ecoa o sussurro das orações não respondidas, um vazio que corrói a alma como ferrugem em ferro antigo. Manoá, com as mãos calejadas de labutar na terra infértil, segura o cajado com dedos que tremem não de fadiga, mas de uma ânsia profunda por herdeiro, pois os filisteus, aqueles gigantes pagãos de olhos cruéis e armaduras reluzentes, apertam o jugo sobre Israel como serpentes enroladas no pescoço de um cordeiro sacrificial. Nesse instante de desespero silencioso, uma figura irrompe do horizonte enevoado. Um anjo do Senhor, envolto em fulgor etéreo, que faz o ar crepitar como fogo devorando espinhos secos. Sua presença tão imponente que o coração de esterilidade para. O peito apertado por um terror reverente que gela a medula dos ossos. A mulher, cujos olhos se arregalam como poços negros de espanto, sente o chão tremer levemente sob ela, o vento parando como se o próprio tempo se curvasse ante o mensageiro divino. E o anjo fala com voz que ressoa como trovão distante. Eis que conceberás e darás à luz um filho, e nenhuma navalha passará sobre a sua cabeça, porque o menino será nazireu de Deus desde o ventre materno, e ele começará a livrar a Israel da mão dos filisteus. As palavras penetram na carne dela como óleo sagrado em ferida aberta, aquecendo o ventre frio da infertilidade, e ela cai de joelhos, o joelho afundando na poeira quente, enquanto lágrimas quentes finalmente brotam, lavando o rosto em riachos de esperança primordial. Manoá, o coração batendo como tambor de guerra tribal, aproxima-se com passos medidos, o cajado cravando-se na terra como âncora de dúvida, e interroga o estranho com voz rouca de incredulidade. Quem és tu? E qual é o teu nome? Mas o anjo, cuja forma irradia luz que ofusca as estrelas nascentes, responde com mistério velado. Por que perguntas pelo meu nome, que é maravilhoso? Nesse diálogo suspenso no ar crepuscular, onde o cheiro de incenso celestial se mistura ao odor de cabras distantes, revela-se o chamado divino, um pacto de obediência que paira como espada de dois gumes sobre o ventre ainda vazio. Manoá, impulsionado por uma urgência que faz suas veias pulsarem com fogo profético, estende as mãos trêmulas e implora. Deixa-te suplicar que prepares um cabrito diante de ti. E assim, voltando à tenda rústica de peles curtidas e tecidos à mão, cujos fios cheiram a lã úmida e fumaça de fogueira, ele sacrifica o animal sobre a pedra altar improvisado, o crepitar da carne no fogo ecoando como oração sussurrada ao vento noturno. Você sente o calor das chamas lambendo sua face, o aroma gorduroso da oferta subindo em espirais cinzentas que dançam ante o anjo, e de repente, o mensageiro celestial acende na labareda, desaparecendo nos céus como estrela engolida pela aurora iminente, deixando Manoá prostrado com o rosto na terra úmida de orvalho, o peito arfando em pavor sagrado que faz o corpo inteiro tremer como folha ao vendaval. Certamente morreremos, porque vimos a Deus, murmura ele, a voz embargada pelo peso da teofania, enquanto a esposa, ainda de joelhos,
ergue o rosto banhado de suor e fuligem, respondendo com sabedoria que brota como manancial. Se o Senhor quisesse matar-nos, não teria aceitado nossa oferta. Nessa noite de vigília, sob as estrelas que piscam como olhos de testemunhas celestiais, o ventre dela começa a aquecer com a promessa. Um formigamento sutil, como o roçar de asas angelicais. E os dois jazem abraçados na palha áspera da tenda, os corações sincronizados em ritmo de expectativa divina. O silêncio rompido apenas pelo uivo distante de chacais que ecoa a solidão de Israel sob o jugo filisteu. Os dias se arrastam em lentidão agonizante, o sol escaldante banhando as colinas, onde pastores levam rebanhos esguios, o balido das ovelhas misturando-se ao lamento das viúvas, pelas vidas ceifadas pelos opressores. E no ventre da mulher, a vida pulsa, crescendo como raiz tenaz em solo pedregoso, um nazireu destinado a brandir a força de Deus contra as correntes da escravidão. Meses se estendem como sombras alongadas do meio-dia, o ventre inchando sob as vestes de linho cru, o peso novo curvando as costas dela em arco de paciência materna, enquanto o cheiro de figos maduros e uvas silvestres impregna o ar das vinhas próximas a Zorá. Você caminha com ela agora, sentindo o sol filtrado pelas folhas viçosas acariciar a pele esticada. O feto chutando com vigor que faz os ossos rangerem como aviso de potência sobrenatural. E Manoá, com olhos úmidos de gratidão, toca o ventre reverentemente, os dedos calejados, traçando círculos como sacerdote em ritual antigo. Não comerás nada que saia da videira, nem vinho, nem bebida forte, e nada do que é imundo tocará. Ecoam as palavras do anjo em sua mente como mandamento gravado em tábuas de coração. E assim, a dieta ascética molda o corpo do menino ainda não nascido, abstinência que purifica como fogo refina ouro. O parto chega sob uma lua cheia, que banha as colinas em prata líquida, o ar carregado de umidade, que gruda à pele como sudário, e gritos primordiais rasgam a noite enquanto Sansão emerge, o choro vigoroso reverberando pelas encostas como rugido de leão recém-despertado, seu corpo roliço e cabeludo pulsando com vida indômita. A mãe, exausta, com veias saltadas no pescoço e suor frio escorrendo pelas têmporas, segura-o contra o peito latejante, sentindo o calor da pele dele queimar como brasa divina, os cachos negros caindo sobre a fronte minúscula como coroa de nazireu, intocados por navalha alguma. Manoá, ajoelhado ao lado, murmura bênçãos hebraicas antigas. O incenso de mirra queimando na tenda enche o espaço de aroma sagrado, que mascara o cheiro metálico do sangue e da vida recém-partida. E nesse berço de profecia, o Espírito do Senhor começa a mover-se sobre o menino, um sopro sutil que faz o ar vibrar, prometendo livramento, mas exigindo obediência absoluta. Os anos da infância de Sansão se desenrolam como tapeçaria tecida à mão sob o sol impiedoso de Judá, nas veredas poeirentas entre Zorá e Estaol, onde o menino cresce com músculos que se contraem como cordas de arco sob a pele bronzeada pelo sol, o suor escorrendo em riachos que marcam sulcos na poeira aderida às pernas. Você o segue agora, sentindo o ardor nos calcanhares descalços ao pisar pedras quentes que queimam como brasas, enquanto ele corre entre oliveiras retorcidas, cujas folhas sussurram segredos ao vento seco, o cheiro de azeitona madura misturando-se ao odor terroso de terra arada. Seus cabelos, longos e indomados como juba de leão selvagem, balançam ao ritmo dos saltos, nunca tocados por lâmina profana, e em seus olhos azuis flameja uma ferocidade que faz os companheiros de brincadeiras recuarem, o coração acelerado pelo pressentimento de que ali pulsa algo além da carne mortal. Manoá e a esposa observam de longe, sentados à sombra de uma figueira anciã, cujas raízes se entrelaçam como dedos ossudos na terra,
O pai murmurando orações enquanto mastiga figos secos que grudam nos dentes como lembrança da videira proibida. E a mãe sente um aperto no peito, sabendo que o chamado Nazireu é espada de dois gumes, força para julgar, mas tentação para cair. Sansão, em sua impulsividade juvenil, caça raposas nas ravinas áridas, o pelo delas áspero sob suas mãos pequenas, mas já poderosas, e solta-as com tochas acesas em campos filisteus, o crepitar das chamas ecoando como riso diabólico enquanto o fogo devora colheitas inimigas, um presságio de juízos vindouros. O Espírito do Senhor o move pela primeira vez, um arrepio que sobe pela espinha como o vento do deserto, inflando seus membros com vigor sobrenatural. E ele rasga as mandíbulas de um leão jovem que salta das moitas espinhosas, as garras cravando-se em seus ombros, mas encontrando resistência de ferro divino. O rugido da fera moribunda vibra em seu peito, sangue quente espirrando na face e colando os cabelos em mechas pegajosas. O cheiro ferroso impregnando suas narinas enquanto ele contempla as entranhas expostas, mel dourado pingando das patas como maná profanado. Ó Senhor, por que me dás esta força se meu coração ainda é criança? Pensa ele em silêncio, o coração martelando contra as costelas, como prisioneiro ansioso por liberdade, revelando o primeiro vislumbre de rebelião sob o manto da unção. A adolescência o encontra em Timná, cidade filisteia, onde o ar fede a incenso pagão e peixes salgados do mar próximo. As muralhas de pedra cinzenta, erguendo-se como dentes de gigante faminto sob o céu carregado de nuvens baixas. Sansão desce as colinas com passos decididos, os músculos das coxas queimando de fadiga acumulada na descida íngreme, poeira subindo em véus que irritam os olhos e grudam na umidade do suor que empapa a túnica simples de lã. Você sente o peso do sol poente em suas costas, o horizonte tingido de púrpura como sangue derramado em batalha, e ali, no mercado fervilhante, ele avista a mulher. Uma filisteia de olhos negros como poços de óleo, cabelos trançados com fios de ouro roubado, pele oliva reluzindo com óleos perfumados que exalam jasmim e almíscar, um perfume que inebria como vinho proibido ao nazireu. Seu coração salta no peito, um pulsar irregular que faz o mundo girar em lentidão febril. Pensamentos tumultuados ecoando. Ela é bela como deusa pagã, mas meu chamado clama obediência. Todavia, o desejo queima como brasa em minhas veias. Impulsivo como vento siroco, ele declara à família: "Toma-me esta por mulher." Ignorando o lamento do pai que sente o fedor da idolatria colando a alma do filho, Manoá suplicando com voz entrecortada: "Não há mulheres entre as tuas, ó Israel." Mas Sansão, olhos flamejantes de teimosia, responde: "Tomá-la-ei, porque me agrada." E assim inicia a senda de escolhas carnais que traem o voto sagrado. O jugo filisteu apertando enquanto o espírito o impele a confrontos que cheiram a enxofre de juízo divino. O banquete nupcial se arrasta em tenda enfumaçada, o ar grosso com aroma de carnes assadas e cerveja azeda, risos guturais dos filisteus ecoando como hienas ao redor da noiva, cuja mão toca a dele com dedos frios de cálculo. E Sansão propõe o enigma. Do comedor saiu comida, e do forte saiu doçura, palavras que pairam como névoa venenosa, testando a astúcia deles, enquanto seu coração lateja com presunção nazireia. Os 30 enigmas, sussurrados pelos convivas filisteus, enchem a tenda de tensão palpável, o suor pingando das testas barbadas deles como gotas de orvalho amaldiçoado, o cheiro de corpos suados e vinho derramado, tornando o ar sufocante como tumba selada. Sansão, reclinado em almofadas de pelo de camelo áspero que pinicam a pele das costas, sente o espírito ferver em suas veias,
como óleo em lamparina acesa, revelando a resposta em sussurro divino. Como as tuas vacas trouxeram-te para cá, assim a minha vaca nova me trouxe. Mas a noiva, com lágrimas falsas escorrendo como pérolas falsas pelas faces maquiadas de couro, pressiona-o com súplicas que soam como serpentes sibilando. Por que me ocultas o enigma, amado meu? E ele, coração amolecido pela luxúria que nubla o juízo, cede em fúria crescente, o peito arfando com traição iminente. Os filisteus irrompem com a solução roubada. E Sansão, olhos injetados de ira divina, rasga em pedaços os 300 raposas e tochas, o fogo lambendo os campos deles em ondas devoradoras que crepitam noite adentro. Fumaça negra subindo como oração de vingança ao céu estrelado. Você ouve os gritos distantes dos camponeses filisteus, o cheiro de colheita queimada impregnando as narinas como incenso de ira. E Sansão retorna à noiva, apenas para encontrar a porta fechada, o leito dado ao companheiro dela. Em fúria cega, ele a queima viva junto ao pai, as chamas dançando em silhuetas grotescas contra as muralhas de Timná, revelando o ciclo de obediência rebelde, onde força sobrenatural colide com paixões impulsivas, o Senhor usando até o pecado para mover o livramento de Israel. A senda de Sansão serpenteia agora pelas planícies costeiras, onde o sal do mar grande morde a pele e o vento uiva como almas penadas dos oprimidos, seus passos pesados cravando pegadas profundas na areia úmida, enquanto ele foge da ira filisteia que lateja como ferida aberta. Em Leí, vilarejo hebreu curvado sob o jugo, 1000 homens de Judá aproximam-se com temor reverente, suas túnicas remendadas cheirando a suor de servidão. Vozes trêmulas suplicando: Não sabes que os filisteus dominam sobre nós? Que nos fizeste? Sansão, músculos tensos como cordas de harpa prestes a romper, responde com voz grave que ressoa como julgamento: Como eles me fizeram, assim eu lhes farei. E desce a fenda de Etã, maxilares de queixada de jumento seco em mãos, o osso amarelado rangendo sob seus dedos, enquanto o espírito sopra furor sobre ele. Você sente o cheiro de decomposição distante misturado ao sal marinho, o sol do meio-dia queimando o crânio raspado de suor, e ele golpeia 1000 filisteus, o estalo de ossos partindo ecoando como trovões em deserto, sangue quente espirrando em arcos que salpicam sua face e colam os cabelos em mechas sangrentas, o chão encharcado transformando-se em lama pegajosa que suga as sandálias. Com a queixada de um jumento, montes sobre montes, com a queixada de um jumento matei 1000 homens, proclama ele, ofegante com peito arfando, o coração pulsando vitória misturada a vazio espiritual, pois cada vitória impulsiva aprofunda a fissura em seu chamado, obediência traída por desejos que cheiram a sepulcros caiados. Anos fluem como areias movediças, Sansão vagando pelas bordas da terra de Judá, seu corpo uma fornalha de força divina, mas alma corroída por sede de mulheres filisteias que exalam tentações como flores venenosas em jardim edênico profanado. Em Gaza, cidade de portões de bronze reluzentes sob a lua prateada, o ar noturno carregado de murmúrios de prostitutas e clangor de ferreiros. Ele entra na casa de uma rameira de curvas voluptuosas, pele oleada brilhando à luz de lamparinas de barro que piscam sombras dançantes nas paredes de adobe rachado. Você sente o colchão de palha rangendo sob o peso dele, o perfume dela de rena e mirra, envolvendo-o como teia de aranha, e os filisteus, emboscados à porta, esperam com lanças que tilintam levemente no silêncio conspiratório. Mas ao alvorecer, quando o galo canta rouco e o primeiro raio rosado fura as persianas de junco, Sansão,
desperta com músculos que se contraem como serpentes despertas, arranca os portões da cidade com um gemido metálico que ecoa pelas ruas adormecidas, carregando-os sobre os ombros até o cume de Hebrom, o suor escorrendo pelas costas, em cascatas salgadas, o vento fresco da montanha azultando sua face, enquanto ri com presunção que mascara o vazio do nazireu solitário. Os anciãos de Judá observam de longe, corações apertados por temor e admiração, sussurrando: Este homem é enviado de Deus, mas sua rebelião nos arrasta ao abismo, revelando o juízo divino que usa o fraco para confundir o forte, mas clama por arrependimento em meio ao caos. Finalmente, o vórtice da queda o arrasta ao vale de Soreque, onde vinhas carregadas pendem como cachos de tentação proibida, o ar doce com aroma de uvas maduras que zombam do voto nazireu, e Dalila surge como visão fatal. Mulher de beleza estonteante, cabelos negros cascateando como noite sem estrelas, olhos verdes que hipnotizam como esmeraldas de serpente, lábios pintados de carmim sussurrando promessas que derretem ferro. Sansão a vê à beira do caminho poeirento, o sol filtrado pelas folhas dançando em sua silhueta, e seu coração salta como cervo ferido, pensamentos tumultuados. Meu poder é de Deus, mas esta mulher é fogo que consome minha alma. Ele a corteja com impulsos febris, deitando-se em seu regaço sob tenda de sedas finas que cheiram a óleos exóticos e incenso de Baal, o tecido roçando a pele nua como carícia profana. Os príncipes filisteus, com barbas untadas e anéis de ouro tilintando, sobem a colina íngreme com passos calculados, músculos das pernas ardendo sob mantos pesados, e oferecem a ela 1.100 ciclos de prata cada um. O tilintar das moedas ecoando como sentença de morte, enquanto sussurram: persuade-o a declarar onde reside sua grande força e como poderemos dominá-lo. Dálila, coração endurecido pela ganância que gela como inverno em veias quentes, aceita com sorriso viperino, sentindo o peso das moedas frias em sua bolsa de couro, e inicia o assédio lento, voz melíflua como mel envenenado. Dize-me, rogo-te, em que consiste a tua grande força, e com que poderias ser ligado para te afligir. A primeira mentira de Sansão paira no ar crepuscular da tenda, lamparinas de óleo de oliva crepitando sombras alongadas nas paredes de tapeçaria filisteia, o cheiro de cordeiro assado misturando-se ao suor de corpos entrelaçados. Se me atarem com 7 cordas verdes, ainda úmidas, então enfraquecerei. Mente ele, olhos semicerrados em fingida languidez, enquanto Dálila, com dedos ágeis como teias de aranha, testa as cordas frescas que exalam umidade vegetal pegajosa contra a pele dele. Os filisteus irrompem da escuridão externa, gritos guturais rasgando o silêncio como lâminas. Mas Sansão desperta em fúria nazireia, cordas partindo como fios de estopa ao vento, o estalo ecoando como trovão enquanto ele os massacra, sangue quente salpicando as sedas e colando nos cabelos longos. Dálila chora lágrimas calculadas, peito arfando em soluços que soam como lamento de viúva, pressionando-o. Enganaste a tua serva. Dize-me agora como poderás ser preso. Dias se arrastam em dança mortal. O sol escaldante banhando o vale, onde abelhas zumbem em torno de flores silvestres. Sansão retornando exausto de labutas impulsivas, músculos doloridos cravando-se no regaço dela, que cheira a traição perfumada. Segunda mentira. Se me atarem firmemente com cordas novas, nunca usadas, serei fraco. E novamente os príncipes emboscam, cordas novas rangendo sob tensão divina, mas ele as rompe como gravetos secos, o ar vibrando com sua risada trovejante que mascara o cansaço espiritual crescente. A terceira armadilha tece-se sob luar prateado que filtra através de persianas de junco,
o ar noturno úmido, grudando à pele nua, como sudário iminente. Dalila, tecendo toras novas em suas tranças enquanto ele dorme. O sono pesado de luxúria que nubla o espírito. Acorda. Filisteus, sobre ti! Grita ela. E Sansão desperta, toras partindo com estalo que faz a tenda tremer. Poeira caindo como neve profana, enquanto ele ri pela última vez, com força intacta. Mas Dálila, olhos flamejantes de desespero ganancioso, persiste dia após dia. Voz rouca de súplicas incessantes que corroem a alma dele como ácido em bronze. Por que me chamas amada, se teu coração não é meu? O vale ecoa com pássaros matinais, o orvalho molhando vinhas que pingam gotas cristalinas, e Sansão, enfraquecido não pela carne, mas pela erosão da obediência, revela o segredo em sussurro febril. Nenhuma navalha tocou minha cabeça, pois sou nazireu de Deus. Se for tosquiado, minha força se irá. Dálila, coração batendo triunfo frio, chama os príncipes pela 7ª vez. Moedas tilintando em sua mente como hino de vitória pagã. E enquanto ele adormece em seu colo, o barbeiro filisteu aproxima a navalha de bronze polido, o metal frio roçando os cachos negros que caem em cachos macios no chão de palha. Cada fio cortado, sugando a unção divina como sangue de veia aberta. Sansão desperta ante o grito dela, tenta erguer-se, mas fraqueza invade seus membros como veneno gelado, joelhos dobrando na poeira, o espírito retirado como águia fugindo de carniça, revelando o preço da traição ao chamado. O Senhor se apartou dele. Os filisteus o capturam em turbilhão de risos sádicos, cordas grossas mordendo a carne dos pulsos e tornozelos, arrastando-o pelas veredas rochosas de Soreque até Gaza, o sol do meio-dia queimando a pele agora, vulnerável como a de criança desprotegida. Você sente as pedras rasgando as costas dele ao ser jogado no chão da masmorra, cheiro de mofo e excrementos humanos sufocando as narinas, correntes enferrujadas cravando-se nas mãos calejadas enquanto os algozes o cegam com ferro em brasa, o sibilo da carne queimada ecoando em seu crânio, dor lancinante que explode em estrelas vermelhas atrás das pálpebras, escuridão eterna caindo como véu de juízo. Sem visão, ele tateia as paredes úmidas de pedra escavada. Músculos outrora titânicos, agora moídos pela fraqueza, forçado a girar a mó de azeitona em moinho escuro, o ranger da pedra ritmado como lamento fúnebre, suor salgado, misturando-se a lágrimas silenciosas que lavam as cicatrizes das órbitas vazias. Anos se arrastam em trevas palpáveis, o ar grosso com poeira de grãos moídos e cheiro de óleo rançoso, seu cabelo crescendo novamente em cachos desleixados como coroa de espinhos regenerada, e em meio ao silêncio quebrado apenas pelo gotejar distante de água, orações brotam de lábios rachados. Ó Senhor Deus, lembra-te de mim, e fortalece-me agora esta vez só, ó Deus. Os filisteus o exibem no templo de Dagom, deus peixe de escamas reluzentes, colunas de pedra fria sustentando o teto abobadado, onde incenso pagão sobe em nuvens sufocantes, 3.000 almas zombando do juiz caído, risos ecoando como trovões invertidos. O clímax se alastra em lentidão agonizante, Sansão posicionado entre as colunas centrais, mãos calejadas tocando a pedra áspera que pulsa sob seus dedos como veias de terra viva, o chão vibrando com danças frenéticas dos filisteus, tambores batendo como corações em delírio pagão, vinho derramado, tornando o piso escorregadio de uvas pisadas. Você sente o fedor de corpos suados e sacrifícios queimados, o ar denso como fumaça de fornalha, e Sansão clama em silêncio interior. Deus misericordioso, usa-me nesta morte para vingar-me dos filisteus pela minha cegueira. O espírito retorna como vendaval invisível, força sobrenatural, inundando membros atrofiados,
músculos inchando com fulgor divino que faz as veias saltarem como rios caudalosos. E com um gemido primordial que rasga o caos, ele empurra as colunas, pedra rangendo em agonia tectônica, o teto desabando em cascatas de entulhos que esmagam 3.000 inimigos em poeira sangrenta. Sansão morre em meio aos opressores, coração parando em êxtase de redenção. O silêncio que segue é ensurdecedor. Poeira assentando como sudário sobre corpos retorcidos. Sobreviventes filisteus, prostrados em terror reverente ante o juízo de Yahweh. Manoá e a esposa, em Zorá distante, sentem um tremor na alma. Visões de glória final inundando suas mentes envelhecidas, enquanto o vale ecoa o vazio da vitória pírrica. Essa redenção marca o turning point eterno. Obediência restaurada na morte trai a rebelião da vida. Misericórdia divina tecendo promessa em fios de julgamento. O chamado Nazireu cumprido não em triunfo carnal, mas em sacrifício que liberta Israel das sombras filisteias, deixando o ar carregado de Yahweh sagrado. Silêncio que perdura como eco de eternidade. Ato 2. Cinzas da promessa. No alvorecer cinzento que rasteja sobre Gaza, o sol sangra laranja sobre ruínas fumegantes, pilares tombados como ossos de titãs caídos, poeira ainda dançando em espirais fantasmagóricas ao vento salgado do mar. Sobreviventes filisteus, olhos vidrados em pavor primordial, arrastam-se entre os escombros, mãos trêmulas tocando carcaças irreconhecíveis, o fedor de carne queimada e sangue coagulado impregnando o ar como maldição viva. Um murmúrio se ergue, não de glória a Dagon, mas de sussurros temerosos. O cego nos ceifou, ecoando nas mentes como profecia inescapável, enquanto corvos crocitam hinos fúnebres sobre o caos petrificado. Em Zorá, colinas verdejantes orvalhadas pelo orvalho da manhã, Manoá desperta sobressaltado, o peito oprimido por visão noturna que queima como brasa. Sansão, leão entre homens, agora pó misturado ao pó dos ímpios, mas olhos flamejantes prometendo liberdade. A esposa, cabelos prateados caindo como fios de teia tecida por anjos, ergue-se ao seu lado, mãos unidas em prece silenciosa, lágrimas traçando sulcos em faces enrugadas pelo tempo e pela espera. Nosso filho, murmura ela, voz rouca como folhas secas ao vento, cumprido no fogo que consome e purifica. Um tremor sacode a tenda humilde, terra respondendo ao juízo distante. E eles partem, guiados por invisível coluna de nuvem, rumo às ruínas sagradas de Gaza. O cortejo fúnebre serpenteia pelo vale de Soré. Burros carregando o corpo exangue de Sansão, recuperado dos entulhos por irmãos danitas. Músculos outrora indomáveis, agora flácidos, em mortalha improvisada. Face serena marcada por cicatrizes de batalhas e pecados redimidos. O ar vibra com cânticos hebreus ancestrais, harpas dedilhadas em lamentos que entrelaçam dor e triunfo, mulheres batendo palmas em ritmo fúnebre, crianças olhos arregalados absorvendo a lenda viva. Filisteus espreitam das sombras das colinas, lanças baixas em rendição tácita, o terror do dia anterior os paralisando como estátuas de sal, enquanto o espírito de Yahweh paira invisível, tecendo medo nos corações pagãos. Na tumba familiar, entre as oliveiras retorcidas, como testemunhas eternas, sepultam-no com ritos nazireus restaurados, terra solta caindo em cascata suave sobre o herói, flores silvestres espalhadas como confetes de céu, o vento carregando o aroma de mirra e aloés. Manoá, voz embargada pela idade, proclama ante a Assembleia de Israel. Não em vida de glória carnal, mas em morte de obediência, Sansão quebrou as correntes filisteias. Vede, o jugo se desfaz. Cidades inimigas vazias ecoam abandono, exércitos recuam para costas distantes. A esposa,
tocando a lápide fresca, vislumbra em êxtase profético. Um menino futuro, descendente de Leão, rei ungido em Belém distante, que esmagará a cabeça da serpente em cruz de madeiro. Fios da tapeçaria divina se entrelaçando além do horizonte. Israel emerge das sombras, campos outrora pisados por botas filisteias, agora florescendo em trigo dourado. Mulheres girando fusos em paz restaurada. Forjas hebreias retumbando martelos livres. Mas o ciclo sussurra advertência. Altares de Baal ainda fumegam em vales ocultos, corações volúveis ansiando ídolos reluzentes. O silêncio de Sansão perdura como sentinela, eco de eternidade chamando nova geração à fidelidade. Misericórdia tecendo julgamento em promessa viva. O sol poente banha a tumba em púrpura real, sombras alongando-se como braços de redenção, enquanto o vale adormece sob o olhar vigilante de Yahweh, juiz supremo que ergue juízes da poeira para a glória imperecível. Ateto 3. Séculos tecem o véu do tempo, fios de prata entrelaçando Dan e Judá, vales de lágrimas em jardins de promessa. Belém desperta sob luas gêmeas, o vento do deserto sussurrando salmos esquecidos de Sansão. Na manjedoura humilde, sob o olhar de pastores boquiabertos e anjos em legiões etéreas, nasce o filho do leão. Rei de Davi, nazireu eterno sem voto quebrado. Estrelas param em reverência, magos das areias orientais curvam-se com ouro, incenso e mirra, ecoando o sepulcro de outrora. O choro do menino rasga a noite como trombeta de juízo, serpente primordial encolhendo nas sombras, pressentindo o calcanhar destinado a esmagar. Mulheres de Israel, fusos girando em Belém restaurada, contam lendas do forte de queixo que abalou colunas. Agora, o carpinteiro de Nazaré erguerá templo imperecível de corações fiéis. Filisteus há muito pó sob rodas de assírios e babilônios, mas ídolos renascem em templos romanos, altares de César fumegando com incenso profano. O espírito de Yahweh desce qual pomba flamejante sobre o Jordão, voz dos céus proclamando: Este é meu filho amado, em quem me comprazo. Milagres florescem. Cegos veem o vale de Soreque. Mudos entoam cânticos nazireus. Leprosos purificados dançam como Dálila em ritmo quebrado. No Getsêmani sombrio, oliveiras retorcidas como sentinelas de Manoá testemunham a agonia. Pai, afasta este cálice, mas não se faça a minha vontade, e sim a tua. Correntes filisteias, trocadas por pregos romanos, jugo do pecado mais pesado que portões de Gaza. Na colina do crânio, madeiro ergue-se qual pilar de templo, o herdeiro de Sansão clamando: Está consumado. Enquanto trevas engolem o sol poente, terra treme em eco de terremoto antigo, véu do santuário rasga de alto a baixo. Lança perfura ao lado, água e sangue jorrando como libação de nova aliança, serpente esmagada sob o calcanhar ferido. Túmulo selado por rolo de pedra, guardas romanos como filisteus paralisados. Mas a aurora terceira irrompe. Anjos rolam a pedra, lençóis vazios como mortalha de herói, aroma de especiarias pairando. Mulheres correm, Maria em êxtase. Ele vive. O leão de Judá rugiu da sepultura. Discípulos inflamados pregam das colinas de Judá. Pentecostes desce em línguas de fogo, harpas celestiais ressoando o triunfo final. Israel, agora multidão de nações, emerge das sombras eternas, campos globais florescendo em justiça, forjas do espírito martelando espadas em arados. O ciclo se quebra para sempre. Baal e Astarote pó sob o nome sobre todo o nome. Silêncio de Sansão funde-se ao rugido de Cristo, sentinela e rei em uno. O sol nascente banha Belém, e o vale de Soreque em glória imperecível, sombras dissipadas como névoa matinal, enquanto o cosmos adormece, não em sono, mas em vigília jubilosa,
sob o olhar de Yahweh, Pai eterno que ergue juízes da poeira para a salvação consumada. Aleluia. Fim Pardo.